Rezemos confiantes a oração que o Senhor nos ensinou.
nada neste mundo tão ingrato de ajudar o meu irmão. Lutamos pela vida e também pelo pão para podermos viver. Mas sem a tua ajuda, oh meu Deus, oh meu Senhor, nada podemos fazer. Oh meu Jesus, eu sinto em mim que tu me dás um grande amor e que eu transmito ao meu irmão tão alegria e favor. Obrigada, oh meu Deus, pela linda natureza que no mundo tu criaste, pelo mar e pela terra, pelo teu grande amor que no mundo nos deixaste. Oh meu Jesus, eu sinto em mim que tu me dás um grande amor e que eu transmito ao meu irmão tão alegria e fervor. Eu sinto em mim que tu me dás um grande amor e que eu transmito ao meu irmão tão alegria e fervor. Glória a Deus nas alturas.
Leitura da profecia de Ezequiel. Eis o que diz o Senhor Deus: eu próprio irei em busca das minhas ovelhas e hei de encontrá-las. Como o pastor vigia o seu rebanho, quando estiver no meio das ovelhas que andavam tresmalhadas, assim eu guardarei as minhas ovelhas, para as tirar de todos os sítios em que se desgarraram num dia de nevoeiro e de trevas. Eu apascentarei as minhas ovelhas, eu as levarei a repousar, diz o Senhor. Hei de procurar a que anda perdida e reconduzir a que anda tresmalhada. Tratarei a que estiver ferida, darei vigor à que andar enfraquecida e velarei pela gorda e vigorosa. Hei de apascentá-las com justiça. Quanto a vós, meu rebanho, assim fala o Senhor Deus: hei de fazer justiça entre ovelhas e ovelhas, entre carneiros e cabritos. Palavra do Senhor. Leitura da primeira epístola do apóstolo São Paulo aos Coríntios. Irmãos, Cristo ressuscitou dos mortos como primícias dos que morreram. Uma vez que a morte veio por um homem, também por um homem veio a ressurreição dos mortos. Porque, do mesmo modo que em Adão todos morreram, assim também em Cristo serão todos restituídos à vida. Cada qual, porém, na sua ordem. Primeiro Cristo, como primícias, a seguir os que pertencem a Cristo, por ocasião da sua vinda. Depois será o fim, quando Cristo entregar o reino a Deus, seu Pai. É necessário que ele reine, até que tenha posto todos os inimigos debaixo dos seus pés. E o último inimigo a ser aniquilado é a morte, porque Deus tudo submeteu debaixo dos seus pés. Quando todas as coisas lhe forem submetidas, então também o próprio Filho se há de submeter àquele que lhe submeteu todas as coisas, para que Deus seja tudo em todos. Palavra do Senhor. Maria.
dedicada à fervorosa oração. É tal a sua atitude que a rosa já desfolhada da rua do capelão parece que tem virtude. Que a rosa já desfolhada da rua do capelão parece que tem virtude. Thank you.
Rezemos confiantes a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso,